sua vida, meu irmão. Eu não posso perder. Isso é uma palavra profética. Isso é uma palavra que você toma posse da sua vida, né? Deus. Deus é o mesmo homem, o mesmo homem será para sempre. Aleluia. Olha o fruto da obediência. Olha o fruto da obediência. Olha o que gera o fruto da obediência. Sabe o que gera? Bênção na sua vida, bênção na minha vida, a partir do momento que você lembra. Vai lá agora em 2 Samuel 21 para você ver o que é o fruto da obediência. Olha para você ver. Ele começa ministrando. Olha só, Samuel ministrado perante ao Senhor, sendo ainda menino, vestido de uma escola. Sacerdotal de mim e sua mãe fez uma túnica pequena. E de ano a ano ela trazia enquanto o seu marido subia para fazer a oferta de sacrifício anual. Ela subia lá para Samuel. Ela levava para Samuel uma roupa nova, algo para ele. Mas Samuel foi dedicado diante do Senhor. Olha o verso 20. Eli abençoava a Eucana e a sua mulher, dizendo: o Senhor te deu filhos desta mulher. Em lugar do filho que devolveu, o Senhor ao Senhor. Olha para você ver o verso do Senhor. Abençoou, pois, o Senhor a Ana e a ela concedeu três filhos. Isso é para você tomar posse da sua vida, meu querido. Isso é para você saber que se você for obediente ao Senhor, se você guardar os mandamentos dele, se você crer, ele vai fazer infinitamente. Ana só teve um filho. Ela era uma mulher estéril. A madre dela era seca, ela não conseguia ter filhos. O Senhor abriu, abençoou, pois, o Senhor a Ana. E ela conseguiu ter três filhos e duas filhas. E o jovem Samuel crescia diante do Senhor. Samuel se tornou o que se tornou, e Ana teve como recogido ainda os filhos dela do lado dela. Eu imagino a cara Peninha. E se você ler a história, na oração de Ana, ela declara que Deus é que abre. No versículo 2, fala assim, ó. Uma coisa que eu achei engraçada, ó. No cântico de agradecimento de Ana ao Senhor, ele faz assim, ó: o Senhor é que tira a vida e dá, faz descer a sepultura e faz subir. Deus, aleluia, Jesus. Aí ela vem narrando: o Senhor faz do fraco forte, faz do pobre rico. Ela transforma essa adoração ao Senhor dentro de um cântico. Ela vem narrando as coisas que o Senhor vem fazendo na vida dela. E eu creio que Deus vai fazer isso na minha e na sua vida. Mas para isso eu quero que você tenha paciência. Para isso eu quero que você seja um homem ou uma mulher de oração.
você possa ser um homem ou uma mulher obediente à palavra de Deus. Amém. Porque grandes coisas o Senhor vai fazer. Meu Deus. Não se deixe se apertar por o que está acontecendo. Por aquelas pessoas que se levantam, por aquelas pessoas que riem de você, por aquelas pessoas que hoje juntam você e falam assim: ah, o cara fazia o que acontecia, hoje ele é um crente, fica pagando de crente, meu irmão. Não deixe isso te atingir. Fique com seus olhos diante de Deus, porque Deus vai fazer grandes coisas na sua vida. Amém? É a mesma unção que estava sobre a vida dessa mulher. Possa vir sobre as nossas vidas essa noite. Que esse entendimento dessa palavra possa vir não só para a minha vida, mas também para as suas vidas. Que vocês possam sair daqui e saber que os ouvidos e os olhos do Senhor estão abertos para Deus. Se você bater, Ele vai abrir. Se você pedir, Ele vai te dar. Mas abra a sua boca. Mas paga um preço para Deus. Será que você tem pagar um preço diante do Senhor para estar reivindicando aquilo que você abre sua boca diante de Deus? Vamos ficar de pé no seu lugar. Eu quero que você feche os seus olhos por um instante. Comece a trazer uma reflexão na sua vida. Das perseguições que você tem sofrido, talvez é do seu trabalho, porque você se levantou como cristão e muitas vezes você quer resolver na força do seu braço, talvez dentro do seu lar, dentro da sua casa, talvez só você ainda é crente. E o inimigo tem usado tantas pessoas para te afrontar. Você possa se levantar diante de Deus Todo-Poderoso e colocar diante de Deus a sua petição, aquilo que você deseja no seu coração. Eu queria chamar o grupo de louvor aqui, a gente está ministrando o louvor nesse momento. E eu creio que Deus vai estar falando conosco para Deus através desse louvor. Fala diante de Deus. Ana queria ser mãe. Ana queria ter um filho. Ana não aguentava mais as ofensas daquela mulher. Não aguentava mais Deus. Aquilo que aquela mulher fazia diante dela. Mas ela confiou em Deus. Ela buscou a melhor parte que o ser humano pode fazer: entregar o caminho ao Senhor, confiar no Senhor. E ali ela expôs diante de Deus, meu querido, minha querida, eu não sei o que vai te chamar aqui essa noite. Eu não sei o que você tem buscado, eu não sei o que você tem pedido a Deus, talvez aquilo que você, aos seus olhos, você acha que não tem jeito mais. Eu não sei qual perseguição você tem passado. Meu irmão, mas o mesmo Deus que Ana clamou, é o mesmo Deus que está aqui. Meu Deus. Ele não morreu, ele está vivo. E os ouvidos dele estão abertos para ouvir o teu clamor essa noite.
Você está entregando a sua vida para Jesus Cristo de Nazaré.
sair daqui e chegar na minha casa. Ontem passou. Hoje é o presente. Amanhã está por vir. Por Deus. Sabe o seu caminho que operou na tua vida? Mesmo que você não levantou sua mão e Deus tocou no seu coração, talvez você esteja aqui essa noite. Tem algo impossível para acontecer na sua vida, como na vida de Ana. E de repente hoje você vai começar a clamar o Senhor. Hoje você vai começar a clamar o Senhor, você vai colocar a vida de Deus. Venha orar com a sua vida. Aleluia. Entregar a vida para Jesus, reconciliar com o Senhor Jesus. Deus está fazendo milagre na sua vida. Venha se tornar uma promessa desse salmo, de vir ao lado do Senhor, entregar a vida para o Senhor. Porque Deus vai fazer o impossível nas nossas vidas, como nós queremos mesmo. Que a igreja estendesse as mãos aqui à frente. Vamos orar para ele e dizer: irmão, Pai, nós somos gente do Senhor nessa vida. E se render aos seus pés. Pai, em nome de Jesus, nós não sabemos o que se passa, qual a necessidade, mas tu sabe de todas as coisas. Tu sabe de todas as coisas. Mas hoje ele se rende a ti. E nós, como igreja, nós abençoamos a sua vida com toda sorte de bênção. E na autoridade dos homens, meu Pai, nós desligamos tudo aquilo que perdi essa vida em mim. Tudo aquilo que foi consagrado, Pai, nós desligamos, ó Pai. E nós ligamos diretamente no trono essa vida do Senhor. Receba isso. A palavra do Senhor fala que quando o pecador se arrepende, a festa do céu. Eu creio no Senhor para fazer uma grande festa do céu. Vamos fazer uma festa para esse irmão, vamos dar uma salva de palmas para ele. Deus, na sua vida, que tudo aquilo que você desejar no seu coração, o Senhor pode fazer, como fez na vida de Ana, trazer em dobro. Mas que você seja cheio do Espírito Santo de Deus, que você seja cheio do desejo de pagar o preço de oração diante de Deus, de entrar no Espírito do Senhor. Meu Deus. Por Deus, aleluia. Em nome de Jesus, eu coloco diante do Senhor a tua igreja. Declaro sobre esses que entraram aqui essa noite, Deus, eu não sei qual o desejo do seu coração. Eu não sei aonde está sendo afrontado, Deus. Pai, eu não sei o que está acontecendo, mas o Senhor é o Deus que sopra a mente e coração. Mas nessa noite, Pai, eu profetizo sobre a vida deles. É uma missão nova. No poder que é no nome de Jesus. Você pode estar, em nome de Jesus, cheio do Espírito Santo de Deus. Que você possa ter a convicção que os ouvidos do Senhor, os olhos do Senhor estão abertos para escutar o que você colocar diante de Deus. Abra sua boca essa semana. Tire um preço, um tempo essa semana para você orar para o Senhor. Porque eu creio em grandes coisas. Vai ser feito na sua vida. Aquilo que você estava buscando, aquilo que você estava achando que era impossível, eu profetizo essa noite que venha acontecer em nome de Jesus. E que a doce consolação do Espírito Santo seja hoje e para todo sempre na sua vida. E a igreja diz: amém. Mas, irmão, hoje nós temos um lanche ali na cantina, tem uma tortinha muito boa. Abençoada, passa lá antes de ir embora. Quando você ir embora, dá um escrito abraço aí dos irmãos aí, abençoa a vida dele, seja o povo de Deus para eles. Desejo uma semana abençoada em nome de Jesus.